Naquele dia, já sendo tarde, Jesus disse: passemos para outro lado, e levantou-se grande temporal de vento, e as ondas subiam por cima do barco de maneira que enchia de água, e Jesus estava dormindo sobre uma almofada. E os discípulos despertaram Jesus dizendo-lhe: Mestre, não importa que percamos? E Jesus, despertando-se, repreendeu o vento e disse ao mar: Cala-te, aquieta-te, e o vento parou. Jesus disse: Ainda não tendes fé? E diziam uns para os outros: Quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem?